Gravando, tá? Então vamos lá. Então aqui, né, a gente parou aqui na nossa aula, nessa parte, né, onde a gente calculou a área, né? Lembra? A gente calculou a área no tanto na mão, né, na calculadora como no CAD, tá? Então agora ficou faltando duas partes, tá? Que é o cálculo da coordenada. Tá? Então como é que funciona? Tem uma formulazinha, tá bom? Como que é o cálculo da coordenada? Para você calcular a coordenada, você tem a fórmula, tá? Então, por exemplo, imagina que você tem um ponto A, né? Você tem um ponto aqui. Imagina que você tem um ponto aqui, tá? Você tem um ponto A aqui, certo? E você conhece essa coordenada, tá? Você conhece a coordenada. Aí você quer saber o ponto B, tá? O ponto B está aqui, ó. Tá? Imagina que aqui, por exemplo, é um prédio e aqui é um outro prédio. Você conhece a coordenada desse ponto, né? Coordenada x e y, tá? Qual que vai ser a coordenada do xB, né? Partindo, pressupondo que você conhece a coordenada A, né? Então, imagina que aqui, ó, eu quero saber tanto a coordenada x e a coordenada y, né? Então, lembrando, x é leste-oeste e Y, norte-sul, tá? Então, imagina que eu quero saber aqui a coordenada norte aqui do ponto B e eu conheço a coordenada norte, né, o Y do ponto A, tá? Então, como que vai ser a fórmula, né? A fórmula vai ser isso daqui, ó. A coordenada do norte vai ser o quê? Vai ser a coordenada do ponto A, tá? A coordenada do ponto B é igual à coordenada do ponto A mais a diferença, né? Esse símbolo aqui, delta, quer dizer diferença, tá? E aí, qual que é a fórmula da diferença, né? Do y, do norte. Ó, é o cosseno do azimuth, AB, vezes a distância, né? Então, o que que vai acontecer? Você vai ter aqui, ó, se você traçar uma linha aqui, ó, né? Aqui você vai ter. Se você puxar o norte aqui, você vai ter esse ângulo aqui, né? O azimuth aqui. Esse azimuth é o azimuth AB, né? Certo? Lembrando que o azimuth sempre parte do norte, né? Sempre do norte. Então, ó, o que que vai ser o delta? Vai ser o cosseno do azimuth AB vezes a distância AB, ou seja, essa distância inclinada, tá? Seria a hipotenusa, tá? E para você fazer para o x, que é a coordenada leste, né, e oeste, é a mesma coisa, ó. É o quê? É a coordenada do ponto A mais a diferença do x, do leste-oeste. A fórmula é a mesma, aqui, ó. Só que ao invés de você usar cosseno, você usa o seno, tá? Então, o seno é para o x, e o cosseno é para o y, tá? Vezes a distância, tá? Tá? Então, vamos fazer um exemplo aqui, ó. Determine as coordenadas de um ponto B distante de um ponto A, certo? Cujas coordenadas são x, né? 550, né? Como está aqui. Não, desculpa, y é x 550 e o y 500, tá? Primeiro sempre o x, depois o y, tá? E você sabe que o azimuth do ponto A para o ponto B é 220 graus e a distância de A para B 400. Então imagina aqui, ó, você tem aqui o ponto A, tá? E você tem aqui, deixa eu desenhar melhor. Então, imagina aqui, ó, você tem o ponto A e aí você tem o ponto B. Tá? E eu sei que a distância entre um ponto até o outro, né? Essa distância aqui, ó,
É 400 metros, tá? E eu sei que o azimuth, né? Então, ou seja, se eu puxar aqui uma linha do norte, né? Então, ó. Se eu puxar uma linha daqui, ó, o azimuth daqui até aqui, tá? Esse azimuth aqui, né, que a gente vai chamar de azimuth AB, como é difícil escrever com o mouse, né? Azimuth AB tem 220 graus, né? Então aqui tem. Certo? Então, ó, eu tenho as coordenadas do ponto A, né? Tá falando para mim que a coordenada do ponto A é o quê? 550 no X e 500 no Y, tá? Então, o que que eu preciso fazer? Eu preciso calcular a diferença. Eu preciso calcular a diferença de coordenada entre o ponto A e o ponto B. Então, seria o quê, ó? A diferença, ó, é isso aqui, ó. Né? Que seria as medidas, ó. A diferença na horizontal eu vou chamar de delta E. Certo? E a diferença aqui, ó, na vertical eu vou chamar de delta N. Certo? É a diferença, tá? Então vejam, eu tenho aqui, ó, eu consigo ter aqui o quê? Um triângulo retângulo, né? Eu consigo ter aqui um triângulo retângulo, tá bom? Ó. Certo? Se eu traçar aqui, ó, eu tenho tanto um triângulo retângulo aqui, e se eu puxar outro aqui, ó, eu tenho outro aqui, ó. Tá? Aqui tem 90 graus, tá bom? Então, beleza. Como é que eu calculo isso, né? É só jogar na fórmula. Eu preciso calcular o delta N, né? E o delta E, tá? Então vamos lá, vamos pegar a nossa calculadora, né? E vamos calcular. Beleza? Ele está falando o seguinte, ó, que o delta N é o cosseno, né? Ou seja, é o cosseno, ó. Ele está falando que o delta N é o cosseno do azimuth, né? Então, ó, delta N é o cosseno do azimuth. Então vamos lá. Você vai pegar o cosseno do azimuth, que é 220 graus. Não esquece de colocar o símbolo de grau. Fecha. Vezes a distância inclinada. Quanto que é a distância? 400 metros. Então, vezes 400. Olha quanto deu. Deu um valor negativo, né? Deu um valor negativo. Então, essa distância aqui, ó, o delta E. Ó, desculpa, o delta N. Ó, o delta N, ele deu um valor negativo. Ele está falando que deu menos 306 e alguma coisa, tá? Só que aí, ó, para eu achar a coordenada do ponto B, é a coordenada do ponto A mais a coordenada do ponto B, mais a diferença, né? Então, pega aqui, ó. Quanto que é a coordenada do ponto no Y, no ponto A? É 500, né? Então eu somo 500 mais a diferença, ó, tá aqui, ó. Ó, coordenada do ponto A mais a diferença. Quanto que é a coordenada do ponto A? 500, né? Tá aqui, ó, 500 aqui, ó. Que é o y, tá? 500 é o y. Mais a diferença, só que é negativa a diferença. Então vai ser 500 mais, né? Menos 306. Então, vai ficar 500 menos 306 e 418. Então, você pega aqui, ó, zero. Então, você pega 500 menos 306,418. Vai dar 193,58. Então, ó, a coordenada Y do ponto B, né? Então, aqui, ó. A coordenada Y, né? Seria o Y, né? Seria esse valor aqui, tá? 193, 500 metros, tá? Para fazer o X, né? Mesma coisa. Você tem que calcular a diferença.
A diferença está aqui, ó. É na horizontal, tá? Só que a diferença é pelo seno, não é o cosseno. É só inverter, ó. Então você pega aqui, ó, zero. Você pega aqui, ó, o seno. Então, vamos lá. Você vai pegar o seno de 220. Opa, não esquece de colocar o símbolo do grau. Vezes a distância, que é 400, né? Vai dar menos 257 metros. Então, deu valor negativo. Então, tá aqui, ó. O delta E deu menos 257 alguma coisa. Tá? E aí, a mesma coisa. Eu jogo na fórmula. Então, tá aqui, ó. Cadê aqui, ó? Aqui, ó, menos 257 metros, né? Então, eu jogo na fórmula. Qual que é a coordenada do ponto X, né? Do ponto B, aqui, ó. Vai ser a coordenada do ponto A, ou seja, 550, né? Que tá aqui, ó. Certo? Ó, 550 mais a diferença, que é aqui, ó. Então, vai ficar 550 mais, como é um valor negativo, vai ficar 550 menos 257,115, né? Então, se você jogar na calculadora, 550 menos 257,115. Olha lá. Deu 292 o x, a coordenada do x, do ponto B, né? Então, o x deu 292. Então, para finalizar, como é que fica, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Tirar essa barra aqui embaixo, mas tá. Não consigo tirar. Ó. Agora foi. Então, as coordenadas do ponto B vão ser o quê? X, 292,88 metros. E o Y, 193,58. Vamos fazer no CAD para confirmar, para ver se bate, né? Fazer, tirar a prova real, né? Então, vou até colocar aqui o símbolozinho, ó, tirar prova real no CAD, né? Vamos lá, então? Então, vamos lá. Tocou o AutoCAD aqui, beleza? Então, vamos lá. Vou criar um ponto, né? Então, vou deixar metade no CAD, metade no PowerPoint. Então, aqui, ó, coordenada do ponto A, né? Então, aqui, ó, vou pegar o comando círculo e vou digitar as coordenadas. Então, aqui, ó, deixa eu só tirar aqui a opção de. Pera aí, deixa eu achar aqui. Pronto. Vamos lá. Então, eu vou pegar o círculo, fazer um ponto aqui. Então, vamos lá. Comando círculo, né? C, Enter. Aí, ele pede aqui, ó. Eu posso digitar a coordenada. Então, eu vou digitar a coordenada X, 550. Ó, lá embaixo, na barra de comando, ó, 550. E 500, né? O Y. Então, tá aqui, ó. Meu ponto A. Tá bom? Então, tá aqui, ó. Ponto A tá aqui. Ponto A tá aqui. Certo? E meu ponto B? Quanto que vai ser a coordenada do ponto B, né? Então, veja só, eu vou criar aqui, ó, uma linha simbolizando aqui o norte, tá? Professor, Oi. como é que você consegue dividir a tela assim? É simples, ó. Você está com a tela maximizada, né, de um programa. Você pega o programa Certo. aqui em cima, ó, na barra de cima aqui do nome do programa,
clique, segura, ela vai ficar grudada no cursor. Aí você só encaixa do lado que você quer, esquerdo ou direito. Por exemplo, eu quero do lado direito. Aí aqui, ó, quer ver? Deixa eu maximizar os dois aqui, ó, quer ver? Ó, tô com os dois maximizados. Então, por exemplo, eu pego o AutoCAD, ó, aí eu quero deixar o AutoCAD do lado de esquerdo, ó. Eu tô com o cursor do mouse apertado, ó. Eu encaixo aqui do lado esquerdo. Tá vendo que ele faz uma barra transparente aqui, ó, o molde, ó. Eu encaixo e solto. Aí depois aqui do lado, ó, aparece todos os programas que estão abertos. Então, no caso aqui, eu quero o PowerPoint. Eu clico, ele deixa dividido certinho, entendeu? Tá? Ah, Então, isso é vamos lá. bom. Eu vou fazer Dataforma uma é linha assim. aqui. Eu vou fazer uma linha do norte aqui, ó, só para ficar melhor aqui, tá? Vou fazer um azimuth aqui, ó. Torto mesmo, só para vocês entenderem, tá? Aqui, ó, ponto A, né? Eu tô com meu ponto A aqui, certo? Então, ponto A, o ponto A tem qual coordenada? Ele tem um ponto A, ele tem a coordenada 550, né? No X e 500 no Y, beleza? Tá aqui, ó. Aí eu quero o ponto B aqui no CAD, né? Como é que eu vou fazer então? Então, eu tenho que desenhar aqui uma linha no CAD com o ângulo, né? Um azimuth com 220 graus. Só que no CAD tem um problema, né? A cota, ela só pega até 180, ela não cota mais do que 180, né? Então, veja só. O que é 220? Se eu subtrair 220 de 180, dá 40, né? Então, eu vou, ó, daqui até aqui, ó, no CAD, eu tenho. Se eu, ó, daqui até, ó, se eu pegar o ângulo, ó, imagina a linha do azimuth, ó, o azimuth vem, ó. Aqui tem 90 graus, né? Aqui tem 180, certo? Agora aqui, ó, 180. Aí, se eu virar mais 40 graus partindo de 180, eu vou ter 220, tá? Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou habilitar uma opção, que é a opção do Polar Tracking, tá? Para quem não conhece, essa opção aqui para você trabalhar com o ângulo no CAD, tá? Você vem aqui embaixo, ó. Ó. Aqui, ó. Ó, Auto Snap 11, tá? Você clica aqui, ó. Esse carinha aqui, ó. Cadê? Peraí. Não, não é esse carinha, não. Aqui, esse aqui, ó, pessoal. Polar Track, tá? Ó, se não aparecer aqui embaixo, ó, você vem aqui na lista de customização, no botãozinho aqui, tá bom? E habilita aqui, ó, o Polar Tracking, tá? Polar Tracking, ó. Tem que estar habilitado aqui, ó. Aqui, ó, tá? Tem que estar habilitado. Aí olha que interessante, ó. Se você clicar aqui do lado, ó, você escolhe de quanto em quantos graus você quer trabalhar, tá vendo? Então eu vou escolher aqui, ó, de 10 em 10 graus, tá? Ó. Então eu vou puxar uma linha aqui, ó. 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 Tá vendo? Aí quando eu ponho o cursor ali, ele mostra, ó, 80 graus. Então aqui eu sei que eu tenho 90, né? 90. Aqui 180, certo? 180. Então, ó, eu vou andar mais. Tá de 10 em 10, então 10 em 10 graus. Então eu vou andar 4 vezes, né? Ó, 190, aqui ó, 180, 190, 200, 210, 220, tá? Aí aqui ó, eu vou colocar a distância, que no caso é 400 metros, né? O comprimento da linha, né? Então tá aqui ó, 400, tá? Então ponto B. Ele tem que estar exatamente aqui, ó, no final da linha. Então, se eu bater aqui o comando da coordenada, tem que bater com a coordenada do exercício, tá? Então, vamos verificar aqui se eu copiei certo, né? Vou pegar aqui a régua, tá? Distância. E vou medir, ó. Daqui até aqui, ó. Ó, tá falando que tem 400 metros. Então, eu medi certo, tá? Se eu puxar a cota daqui até aqui, ó. Quer ver? Ó, se eu pegar a cota aqui, ó. Eu posso pegar a ferramenta de ângulo aqui, ó. Ângulo, tá vendo? Então, eu pego essa linha e pego essa linha, tá? Ó, deu 140, né? 140. Se eu pegar 360 menos 140, dá 220, né? Então, é que o AutoCAD só mede até 180, tá, pessoal? Então, ó, 360 menos 140, né? 220. Então, na verdade, ele pegou esse ângulo aqui, tá? Ó, quando eu medi, o AutoCAD pegou esse ângulo aqui, ó. Ó, ele pegou. Se eu clicar daqui até aqui, ó, e puxar, ó, ele não aceita, tá vendo? Ele só pega até 180, então, ó, tá? Então, tá certo.
Então vamos ver se a coordenada tá correta, tá? Eu vou pegar aqui, vou copiar. Certo? Vamos lá. Aí eu vou pegar a ferramenta para pegar a coordenada. O AutoCAD, pessoal, as coordenadas do AutoCAD estão aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, esses números, ó. Esses números aqui são as coordenadas dinâmicas, né? Que é a do cursor, tá? Se não tiver aparecendo, novamente, você vem aqui embaixo, ó. Clica aqui e habilita a primeira opção, ó. Coordinates, tá? Coordenadas. Aí, ó, eu vou pegar o quê? Eu vou pegar a ferramenta aqui, ó. Você clica aqui nessa setinha aqui, ó, Utilities, ID, tá vendo aqui, ó, ID. A ferramenta ID, ela pega o ponto da coordenada, tá? Então, ó, eu vou vir, tá vendo que apareceu um ponto de interrogação, ó? Aí eu vou vir aqui, ó, e vou clicar. Olha lá o valor que deu, quer ver? Vou até pegar o print aqui, ó. Ó, eu vou colar aqui no PowerPoint para ver se tá batendo, tá? Ó lá, bateu, né? Ó, tá vendo ali, ó? O X, ó, 292,885, né? Tá aqui. E o Y, 193,582. Bateu também. É que, na verdade, o CAD tá com... Aqui deu uma precisão um pouquinho maior, né? Quatro casas decimais, tá? Ó, mas se eu quisesse configurar a coordenada em três casas decimais, não tem problema. Eu venho aqui no CAD e digito UN, tá? UN, Enter. Aí aqui, ó, precisão, ó, tá vendo? Ó, eu deixo três casas, ó. 0,000. Não, ok. Venho aqui de novo e pego a ferramenta ID. Cliquei. Vou pegar aqui, ó, agora vai bater certinho. Olha lá. Bateu, né? X, 292,885 metros. E o Y, 193,582 metros. Tá? Então, bateu. Beleza? Então, essa é a fórmula da coordenada, tá? É, você tem que ter uma coordenada conhecida para conhecer a outra, tá bom? Agora, vamos pro exemplo. Na verdade, esse exemplo aqui é o exemplo 3, tá certo? Esse aqui é o exemplo 4. Agora, vamos pro exemplo 4, que é o seguinte, ó. É, você tem aqui tipo um sítio, né, uma chácara, né, que é uma propriedade rural, né? E aí, ó, o que ele está mostrando para vocês? Essa propriedade, o limite da propriedade é uma poligonal, tá vendo? Então a gente tem uma poligonal com cinco pontos, né? Cinco arestas, cinco vértices, né? M1, M2, M3, M4, M5, né? E aí, ó, o exercício está pedindo o seguinte: para confirmar no AutoCAD, né, validar no AutoCAD se as coordenadas batem, né? Então eu quero desenhar essa poligonal, só poligonal, o limite aqui do sítio, tá? É, no AutoCAD, para ver se bate as coordenadas, tá? Das cinco, vejam, ó, eu tenho a coordenada de cada ponto, ó. Por exemplo, ó, M1, tá vendo aqui, ó? Cadê? Aqui, ó, M1, ó. Deixa eu só mudar aqui o ponteiro. Ó, M1 aqui, ó. Coordenada X, 160.939 metros. Coordenada Y, que é o norte, né? 9.602.501, né? Ó, se a gente reparar, pessoal, essas coordenadas aqui estão em coordenadas UTM. Lembra lá, mês atrás, que eu falei para vocês, coordenadas UTM, que é a coordenada de projeto, que é a coordenada Universo, Transverso e Mercator, né? Então, esse aqui é um projeto, né? Então, esse projeto aqui está em coordenada UTM, coordenada plana, tá? Então, vamos desenhar no CAD aqui só o limite da... desenho aqui da poligonal, só para a gente verificar se bate, tá? Só que olha só, tem um detalhe nesse projeto, nesse desenho. Vocês conseguem identificar um detalhe muito importante? Alguém pode me dizer? Reparem, né? Reparem aqui no, na planta, né? Eu tenho aqui, não tem escala, propriedade do fulano, né? Reparem no norte, pessoal. Vocês conseguem ver como que o norte tá posicionado aí nesse desenho? Ó. Ele não está da forma normal, né? Que é 90 graus, né? Que é assim, né? 90 graus, né? Como você vê num projeto, né? Olha como ele está, o norte magnético. NM quer dizer norte magnético, lembra? Ó,
Ele tá na planta, posicionado de uma forma estranha, tá vendo? Ó, olha, tá vendo? Então, esse norte aqui, quando eu desenhar no CAD, o formato dessa figura, ela não vai ficar assim, né? Ela vai ficar diferente, né? Vai ficar algo mais ou menos assim, ó, quer ver, ó? Eu vou pegar essa figura aqui, ó, eu vou colar, vou diminuir ela e eu vou girar. Como se o norte fica, quer ver? Eu vou tentar deixar o norte o mais reto possível aqui, ó. Ó, no AutoCAD vai ficar assim a figura, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Eu tentei girar a figura, né? Como se o norte ficasse sempre apontado 90 graus, né? Ó, então no AutoCAD vai ficar assim, ó. Tá? Por quê? Porque no desenho o norte está girado, tá? Isso é comum em projeto, tá, pessoal? É comum você pegar um projeto e o norte acontecer isso, o norte ficar girado, tá? A planta não está na posição. Por que fazem isso, né? Geralmente o cadista, o projetista faz isso para aproveitar o espaço da folha, tá? Porque é para ele poder aproveitar o espaço da folha, tá? É normal isso, tá bom? Então vamos lá, eu vou pegar essa figura aqui, ó, tá? E vou colar no AutoCAD, tá? Então, vou apagar aqui. Vou colar aqui no AutoCAD, tá? Certo? Ó, posicionei aqui. Aí eu vou girar essa figura exatamente no norte, né? Que eu quero. Ó, o norte, no caso, está aqui, ó. Está apontado para cima. Então, eu vou dar um comando chamado Rotate, tá? Eu vou vir aqui no Rotate. Clico aqui no Rotate, tá? Clico na figura, né, ó. Ah, eu não vou conseguir girar, peraí. Eu preciso salvar como figura isso aqui, peraí. Peraí. Essa figura aqui. Deixa eu ver se eu consigo colar de uma forma diferente. É, não vai dar, vou ter que salvar no Paint essa imagem aqui. Um momentinho, pessoal. Então, eu vou salvar como sítio. Aí aqui no CAD eu vou inserir o sítio, né? Então, para você inserir a imagem, você pode vir aqui no CAD, ó, insert, tá? Aí tem a opção aqui, ó, attach, tá vendo aqui, ó? Attach, tá? Aí eu vou lá na minha pasta e pego aqui, ó, sítio, né? Dou um OK, clico aqui, dou um Enter, certo? Tá aqui. Só que eu quero, como eu falei, eu quero girar, deixar exatamente o norte, né? 90 graus. Então eu vou pegar aqui a figura, comando Rotate, e vou girar. Só que para eu poder girar certinho, eu tenho que girar com referência, tá? Então olha só. Eu vou criar uma linha aqui, ó, no norte aqui, ó, vou mudar a cor para ficar melhor. Eu vou criar uma linha aqui só de referência, tá? Ó. Para eu poder me orientar, tá? Então eu vou pegar essa linha junto com a imagem e vou girar ela de forma que fique 90 graus, tá? Então eu vou selecionar a figura e a linha, dar o comando Rotate. Clico aqui na figura e aí eu vou girar com referência, tá? Aqui, ó, referência. Aí a referência eu clico no começo da linha e no final, tá? Ó. E aí eu vou apertar F8, tá? Para ficar reto, ó. Ó, tá vendo? Ó, aí ficou reto, ó. Agora sim, tá vendo? Agora a imagem ela está como se estiver, ela está posicionada corretamente, como seria na realidade, tá? Ó. Beleza? Tá? E essa imagem aqui no AutoCAD, ela está sem escala, né? Porque, por exemplo, ó, eu copiei de um tamanho qualquer. Então, se eu pegar, por exemplo, uma medida aqui, ó, quer ver? Por exemplo, ó, 86 metros, né? Do ponto M2 ao M3. No CAD não vai estar mostrando isso, né? Se eu pegar aqui a régua, ó, se eu pegar aqui do ponto, aqui, ó,
Tá vendo aqui, ó, no desenho tem que ser 82, 86, né? Mas ó, no CAD está mostrando 35, 35 e 28 metros, né? Então essa imagem ela tá fora, eu tenho que colocar ela na escala original dela, né? Então eu vou dar um comandinho aqui, que é o comando scale, tá? Que é o comando scale também com referência só para eu poder colocar a imagem no tamanho certo, tá? Então eu vou pegar uma como medida aqui, o maior tamanho, esse daqui, ó, 214. Então eu vou pegar aqui, ó. E aí eu coloco o valor 241,957. Tá? Agora sim a imagem tá na proporção correta, né? Se eu pegar aqui, por exemplo, essa medida aqui, ó, tem que dar 177 metros, né? Agora sim, tá vendo? 177, tá vendo? Agora tá certo, tá? É, sempre vai ter uma pequena distorçãozinha, mas é normal, tá? Então vamos lá, qual que é a ideia? Eu quero desenhar o polígono do sítio partindo do quê? Partindo das coordenadas, tá? Então eu vou redesenhar a partir das coordenadas, beleza? Então vamos lá, eu vou voltar aqui, dividir a tela, tá? Vamos lá, vou pegar o comando círculo, né? Comando círculo. Vamos lá, vamos começar do ponto 1. Então o ponto 1 está dizendo que o X, né? Peraí, deixa eu só tem que desabilitar aqui o um negocinho. Peraí. Vamos lá, então. Comando círculo. Vamos lá. Primeiro, né? Então, tá falando aqui, ó, que o X, ó, ele tem 100. Tá um pouco pequeno, deixa eu aumentar aqui que eu não tô enxergando. Vamos lá, círculo. Então, vamos lá, círculo. Onde tá a coordenada? Então, do X. 160, 939,7724, certo? Digitando ali embaixo, vírgula, o Y, 9.602.501,246. Lembrando que no CAD, pessoal, o separador decimal é ponto, tá? Aí eu dou um Enter. Então vamos ver onde o desenho foi. Ó, a coordenada correta do desenho está aqui, ó. Tá, o ponto M1, ó, tá aqui, ó. Olha, tá aqui, o ponto M1 tá aqui. Agora vamos para o ponto M2. Então eu vou pegar o comando círculo. Vamos lá, círculo. X, 160, 805,6994. Vírgula, né? Y, 9.602. 602, 614,0199. Enter. O segundo ponto está aqui. Deixa eu aumentar ele. Pronto. Ó. Agora vamos para o terceiro ponto, M3, né? Então, círculo. Vamos lá, o X, 160,800,000, vírgula, 9.602.700, né? Ponto 000, número inteiro. Aqui, ó. Tá? Tá aqui. Agora vamos para o ponto 4. Ponto 4, círculo. Ponto 4, X, 160, 960,5455, vírgula. O Y, 9.602.774,4287. E último ponto, o M5. Então, círculo.
Vamos lá. Deixa eu tirar aqui que eu não consigo ver. Vamos lá, círculo. X, 161, 100, ponto, 000, vírgula, 9.602.576, ponto, 7025. 10. Pronto, ó. Já criei os cinco pontos, né? Os cinco vértices, né? Agora vamos ver, ó, se está batendo, né? Então, eu vou pegar aqui, ó, essa figura de novo aqui, ó, e vou girar ela. Deixa eu diminuir ela. Eu vou girar de forma que o norte fique de novo alinhado, né? Mais ou menos, né? Mais ou menos. Acho que assim tá bom. Olha lá, pessoal. Tá vendo que agora como o formato tá casando, ó, tá vendo, né? Mais ou menos. Aí agora eu vou desenhar, vou vir aqui no CAD e vou desenhar os lados. Beleza? Tá. Opa. E aí eu vou cotar aqui as distâncias, tá? 176,96. Ó, 241,96. 177,11. 172,2. Por último, 'quer ver? Vou dividir a tela do CAD aqui em duas para ficar melhor. Então, vou voltar aqui. E aí, será que está batendo agora os valores? Ó, do ponto 1 ao ponto 5, né? Deu 100 e. Deixa eu aumentar aqui. Ó, deu 177,106. Ó lá. Bateu, né? 177,11. Bateu. O próximo, do M5 ao M4, ó, deu 241,96, né? Aqui, ó, 241,96. Do M4 ao M3, né? Aqui, ó, 176,96. Ó, bateu certinho. 176,96. Do M3 ao M2, né? 86,129 metros, ó. 86, 100 e, é, aqui deu uma pequena diferença, tá? Deixa eu aumentar a casa decimal da cota aqui. Pronto. Agora a cota tá com 3 casas decimais, ó. Ó, aqui deu uma pequena diferença, pessoal. 86, aqui deu ponto 12, aqui deu ponto 16. 4 centímetros, né? Deu uma diferença de 4 centímetros. Aqui deu 195, ó, ponto 195. Ó, aqui bateu. Então vejam, bateu exatamente, ó. Tá vendo? Ó, todas as medidas no CAD bateram certinho com o desenho, ó, tá vendo? Ó. Tá vendo? Então, na verdade, eu acho que esse ponto aqui foi desenhado errado, ó. Eu acho que o cara comeu bola. Aqui no lugar do 2 é 6, tá vendo? Ele colocou 120, 129, mas na verdade é 169, tá? Então, ó. Aí agora vamos pegar esse desenho, né, aqui, ó. Eu vou pegar, ó. Veja, aqui, ó. Esse pontinho aqui é o desenho, é o polígono que eu desenhei certinho. Agora onde tá a imagem, né? Ó, a minha imagem tá aqui, ó, né? Ó, é esse pontinho aqui de baixo. Eu vou pegar a imagem e vou aproximar lá do. Lá do desenho, do que eu fiz, né? Do polígono que eu fiz. Certo? Olha lá, vamos tentar ver se encaixa. É mais ou menos, né? Olha lá, pessoal, encaixou certinho. Olha que legal. Ó, tá vendo? A linha azul que eu fiz, ó, casou certinho com a cerca
do sítio, tá? Então, tá aí, ó. Provando mais uma vez que dá para usar o CAD em topografia, tá? Beleza? Vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida? Pessoal? Não, professor. Não? Tudo bem? Bom. Alguém tem alguma pergunta? Não? Então, a gente encerra aqui essa parte da parte de planimetria. A gente encerra a planimetria, né, que é X e o Y. E aí, a gente agora vai partir para a altimetria, tá bom? Então, a gente encerra aqui, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou. Tudo bem, depois eu corto, eu edito o vídeo. Não vou pedir para vocês saírem da sala, mas depois eu continuo, tá? Então, vamos lá. Fazer o seguinte, ó. Vamos continuar então. Então aqui encerra, né? Essa aula também já está disponível lá, tá, pessoal? Lá no Teams, tá bom? E agora vamos para outra parte, que é a parte de curvas de nível, tá bom? A parte também.